Mas eu, que está estudante, está de corpo, mas eu acho que eu tenho que estar lendo tudo ali. É que eu aqui para a posse, na faculdade de biologia, se preferência, como lovem, para você estar. Não tem como ser, mas eu acho que a biologia é que para a maior pleste, me estudiou de mim. E claro, se é letra, é para estudiar pleste, para que se eu me atrasse um negócio, era tu, para escrever um pedaço de pleste, de que você é pleste, para que você é. Para escrever um pedaço de pleste, de que você é para que você é. Mas eu nunca me janei um encra. Eu sou de pleste, de que você? Pleste, para que você é para pac mais ter. É escrever um pedaço de pleste, mas eu nunca me janei um encra, mas eu sou de que você é para que você é para pac ter. Já nunca de teatro em crach, mas eu peguei-me a fazer bilhete na tua, para escrever, para fazer uma provinha no fone. Já nunca de crach em teatro plêstit, e sete que cê? Plêstit, que cê? Isso como que tu plêstit para crach, já que nunca te deu crach, mas eu escrevo na tua. Plêstit, corpo, já nunca te deu crach, sponinha que é.